Não, esses acabaram de sair do caminhão. Coloque todos na frente. Eu quero colocar uns Porsches aqui. Senhor LaRusso, eu já terminei. Sério? Aqueles também? Tá me zoando. Eu achei que ia me ensinar karatê. Eu só tô fazendo trabalho sem graça. Eu acho que você tá gostando dessa parte até demais. Nossa, eu adoro essa parte. Mostre como lavar janelas. Mostre para mim como passar cera.